Ju, isso é muito perigoso. Calma, vamos fazer o seguinte, eu tenho um desafio pra você. Se você completar o desafio, a gente solta o drone. Mas eu preciso encontrar, então desafio aceito. Certo, Ju, o seu desafio é o seguinte, você tem que adivinhar qual o personagem que está escondido atrás da sombra. Você acha que é o Sonic, o Shadow, o Robotnik ou o Tails? Gente do céu, eu tô entre o Sonic e o Shadow, mas eu vou chutar a Shadow. Vamos ver se é o Shadow, Ju. Muito difícil, Ju, parabéns. E o pior de tudo, ou melhor, você só tem 3 vidas. Se a Ju errar mais do que 3, a gente não solta o drone. Meu Ju. Deus, Gu, mas olha só, olha só, o Sonic mais olhão, como ele faz. Ele tá andando com os olhos. Ju, que estranho, já pensou se os humanos fossem assim? Seria muito estranho. Seria estranho. Qual você mais gosta, o Tapes ou o pessoal normal? Eu gosto mais deles normais, eu pra também. Ser sincero. Hashtag time normal, galera. Normal, comenta normal. Aqui se você gosta do normal ou do Tapes, galera, pra gente saber. É isso aí, inclusive eu tenho uma pelúcia aqui super fofinha, normal, que você pode ter na sua casa as pelúcias da nossa loja Gu e Ju Toys. É isso mesmo, galera. Primeiro comentário fixado ou pesquisa no Google Gu e Ju Toys. Logo mais vai chegar as pelúcias do Sonic, galera. Da trupe completa. Da trupe completa. Ela, M, Ju, escolha seu presente. Ai, gente, eu amo vermelho, então vou escolher o presente vermelho. É uma boa opção, galera. Vamos descobrir o que tem no vermelho. Eu ganhei reloginhos! Eu não escolhi, Ju. Eu fui no relógio. 2 relógios pra gente. 2 relógios. Agora, gente, vamos ver quem é o personagem que é um grilo. Aí tem... É o Sonic e coisa. Ai, meu Deus. Meu Deus, o grilo... É o Sonic... Como assim grilo? Como assim grilo? Calma, Ju. Pensa rápido. Não sei. O Dave? Não. Shinson... Por que grilo? Não Porque sei. Porque parece um grilo? Ju, você acaba de perder uma vida. Sinta-se uma dor. Ai. Ai. Beleza, galera. Vamos, faz junto com a gente esse quiz para ajudar a gente. Ju, quem é o personagem? Ouriço, dourado. Amarelo. É. Gente, eu acho... Ó, é dourado. Tem 2 opções. Tem esse ou tem esse. Mas, como tinha um bicho horroroso lá, eu acredito que seja esse Tails aqui. Vamos ver? Eu acho que é, Ju. Acho que era, mas ele não mostrou. Mas essa sim. Eu acho que era sim, era o mesmo. É certinho, Ju. Ufa. Agora, gente, encontra as diferenças. Ai, meu Deus, esse é mais... O óculos do Tails. Tá. Meu Deus do céu, e agora? Aqui o chapéu, tá de outra cor. Certo. E o cinto, o cinto. Nossa, Ju, eu não achei nenhum. Você achou todos. A Ju é muito calma, boa. Calma, calma. Vamos ver se eu acertei. Ali, ó. 1, 2, tava do outro lado. Boa. Galera, vamos lá. 4. Encontre pelo emoji, Ju. Gatinho e bocona. Raposa, bocona. Bom, o único personagem que realmente parece uma raposa é o Tails. Ju, faz o que teu coração manda. Eu acho que é o... É o Tails. É o Tails. Meio que respondeu e não respondeu, Ju, mas sim, você mas acertou. Eu falei Tails. É, Tails acertou. Bocona. Boa, Ju. A Ju tá conseguindo, galera. Mas agora vai ficar mais difícil, galera. 5. Quem é o personagem pelo emoji? Olha só, é um ouriço preto do mal. É. Então só pode ser o Shadow. Quem que tem de Shadow aqui? Gente, eu tô vendo. Eu acho que é esse Shadow Tapes aqui vermelho. No cantinho. Ah, é isso mesmo, galera. Boa! A Ju ainda está no jogo, galera. Vamos com tudo. Oh my Meu God. Meu Deus do céu. Ele é muito estranho, né? Mas agora a gente encontre o diferente. Todos são diferentes. Não, não, aqui, ó. Tem um Tapes lá na esquerda. Será que tem mais? Vamos procurar se tem mais. Não, é lá na esquerda mesmo. Mas vai que tem mais, Gu. Não, é um só, é um só. Ufa, galera, a gente conseguiu no final. Vamos lá, galera. 7 para Ju. Dorme. E boca. Ai, meu Deus. Eu acho que é o Knuckles. Eu também acho que é, mas dorme é estranho, né? Pois é, Gu, eu não... Lá embaixo, né? Catnap, por isso dorme. Ah, verdade. Errei mais porque uma. O efeito, a magia dele é fazer os outros dormirem, Ju. Exatamente, essa eu mosquei. Agora, qual você gosta mais, o Catnap Tails ou o Shin Sonic? Ah, eu gosto mais do... Não gosto de nenhum, na real. Eu gosto do Sonic normal, então vou no Sonic. É, vou no Sonic também. É. Você comenta aqui quem você prefere também. É, boa, galera. Eu acho o Sonic mais legalzinho. Ju, vamos lá. Você não pode errar, Ju. Você tem 2 vidas ainda. Vamos lá. Quem é o personagem? Tem um cachorro e um sol. Gente, isso aí não é Sonic, não. Isso daí é Pop Playtime. Então só pode ser o Dog Day. Isso, ali na esquerda, galera. Vamos ver se é o Dog Day. É o Dog Day Tapes ainda. Dog é um outro... Diferente, gente. Diferentão. Ó, nossa senhora. E esses do Gmod, eles são muito estranhos. São, galera. Agora vamos pra 10, Ju. Vai com tudo. Quem é menina? É uma ouriça. É uma ouriça. Gente, só tô vendo uma ouriça aqui em todo...
todas essas figurinhas. E é a Amy Rose, e ela é Amy Rose Tapes, ela tá bem aqui. E é mesmo, Ju, toca aqui, parabéns! A Ju tá se dando muito bem, galera. Ela soltando o urro do Shrek. Meu Deus, dá medo. Ai, veio da cima da gente. Meu Deus. Meu Deus do céu, deixa que eu faço, Ju. Vai, vai, encontra o caminho correto. Beleza, o Sonic, ele tem que encontrar a Amy. Ele vai por aqui, vai por aqui. Ah, fácil. Ah, coisa fácil. Ó, o caminho que o Google fez. Exato. Na verdade, você foi... Eu pulei o muro. Você pulou o muro. Ju, difícil pra você. 12. Não é tão difícil não, hein? É, eu tô vendo que é vermelho e é do mal. Então só pode ser o Knuckles Tapes, gente. O Knuckles Tapes está... aqui no cantinho, aqui no cantinho. Eu acho que é, lá em cima. Boa! A Ju tá conseguindo, ela tá indo muito bem, pessoal. Vamos com tudo, vamos nos ajudar pra no final do vídeo a gente soltar o drone e pegar esse Sonic que tá atormentando a nossa cidade, Ju. Escolha... ai, esse... escolhe um aí, Ju, que você gostou, que eu escolho o outro. Ah, eu vou escolher o A, né, Sonic. Eu vou escolher o B, é o bonitão, né, parece o Knuckles. Vamos ver. Não, o Knuckles é o mais bonito. Boa, eu acertei. Boa. Boa. 14. Vamos descobrir, galera, o que nos espera. Ih, fácil. Mario Tapes, galera. Onde tá o Mario Tapes aqui? Aqui em cima não tá, do ladinho não tá. Achei. Ele tá bem aqui, gente. Boa. Mario Tapes. Eu acredito que eu tenha acertado. É o Mario Tapes! Por que apareceu a Amy? Mas você acertou, Ju. Mario Tapes. Mario Tapes. Mario Tapes, né, galerinha? Pelo amor de Deus. Boa, Ju! Vamos pra 15! Vamos descobrir... parece ser alguém de zoológico. É o Zookeeper, só que numa versão ouriço, né? Onde tá o Zookeeper versão... ah! Aqui em cima. Aí. Mas acho que se você falar, já vale, Ju. Mas eu falei aqui em cima, ó. Zookeeper Tapes. É. Nossa... que medo. Que medo. Imagina tu vai no zoológico e encontra uma aberração dessa. Ó, qual personagem não aparece duas vezes? Eita, qual que não tem dupla? Ai, meu Deus, esses são difíceis. Esse Sonic aqui, o Sonic Tapes. Sonic Tapes, vamos ver se é. Sonic Tapes só tem ele. Acertou. Acertei! Boa! Vamos pra 17. Vamos ver o que nos espera, Ju. Gente, tem o Sonic branco e Tapes, né? É. Então só pode ser o Silver, na verdade. Aqui tem esse Super Sonic. Aqui. Lá embaixo, será que é? Sim. É o Silver Tapes! Boa! Vamos com tudo, galera. A gente vai conseguir derrotar esse desafio. Existe uma fita chamada Silver Tape? Existe, é uma fita forte. É uma fita forte, cinza. Né, Ju? É. E Tapes vem de Tapes? É fita, né? Ô, gente, 18 é o Sonic Tapes bebê. Então, o Baby Sonic Tapes. Que é qual deles, a imagem? Nenhum tá usando fralda aqui, mas o único que sobrou dos Tapes foi esse. Então, eu acredito que esse seja o Sonic, o Baby Sonic Tapes. É esse mesmo. A diferença dele é que ele tem somente uns dentes só, entendeu? Uma boca. O outro tem, tipo, várias bocas com vários dentes. Ele é menorzinho também. E é menorzinho também, Ju. Bom, gente, agora, qual que é o braço correto desse Sonic? Bom, mas vamos muito rápido! Não, Ju, essa aí não vamos contar, não. Ele já deu a resposta muito rápido. É. Olha só, gente, agora, quem que é o Sonic que corre muito rápido? Sonic que corre muito rápido? Será que é o esse aqui? Eu acho que deve ser o robô, né? Não pode ser. Ou o EXE. Ou esse ou esse? O Super Sonic. Mas ele mostrou um negócio azul. Não. Não perdeu vida porque esse... foi confuso. Tão adulterado, galera. Agora a gente tem que encontrar o diferente. Será que essa coisa horrorosa, gigante aqui na frente? Ou será que esse pequenininho aqui? Olha na direita. Tem vários. Tem esse. Era o pequenininho, era acertei. Boa, Gu. Boa, galera. Deu certo. Conta matemática, Gu. Vai, Ju. Vai lá. Três mais... calma, não. Eu não preciso... O tempo não existe na hora de fazer uma conta matemática. Três mais três. Faz o vezes antes, Ju. Tá. Três vezes três. Nove. Beleza. Mais três, 12, 15. Vou dizer que é 15. Ai, meu Deus. Você diria que era 15 também? Ah, vamos no 15, né? Vamos lá. Não sei. Ai, gente. Não deu tempo. 15! Acertamos. É 15 mesmo, Ju. Encontre as diferenças. Aqui o avião não tem. Exato. Aqui embaixo o bichinho não tem. Nossa, você tá rápido, menino. E falta um. O tênis tá outra cor. Tá outra cor. Cara, a gente em dupla é muito bom, galera. Faz junto com a gente porque a gente pega a sua energia pra gente vencer esse desafio. Jesus. Ó, 24, Gu, quem que é careca e tem um drone? Não é o... eu tenho um drone, mas não sou careca ainda. Mas não tem o Dr. Robotnik aqui? Aqui, esse aqui é o Robotnik. Ah, ele. Ele na vida real.
Ah, é o Jim Carrey. Aê, acertamos. Boa, galera. Vamos, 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 vamos. Meu Deus, olha ele cabeludo. Meu como Deus. Assim? Mas agora a gente encontra o personagem que não aparece duas vezes. Difícil, tá. Tá difícil, galera. Lá embaixo, o de óculos. O de óculos. De óculos só tem ele. Ai, vamos ver se é, né? Eu acho que é. É mesmo! Uhul! Boa. Ainda bem que você acertou. Boa. Agora encontre a peça correta, Gu. Ah, é a peça correta. Pra, é pra encaixar aqui? Ah, eu não entendi isso, não. Eu não entendi. Eu vou dizer que é a azulzinha. Tá, eu vou dizer que é a rosinha. Não, a verde. Tá, eu vou na rosinha. Eu vou na verde. Temos duas alternativas, Ju. Ai, meu Deus. E se for a... Ah, se for a azul é sacanagem, né, galera? A gente é a verde. É todas? São todas. Bom, a gente acertou. A gente acertou. Isso é bom, isso é bom. Ah, eu acho que era, na verdade, pra encontrar onde cada uma encaixa. Ah, verdade. Mas olha só, 27. Quem que é... Robô e Sonic ao mesmo tempo, Gu. Difícil, mas eu acho que é aquele robô Sonic ali em cima, hein? É. Como é que é o nome dele? Pô, não sei, Ju. Sonic Robotic. Vamos ver. Metal Sonic. É, mas acertou. Você tava querendo falar ele mesmo, Ju. Mas é que eu tava com o mouse em cima. A gente sabia qual que era. Oi? Olha só ele lutando com o Cheryl. Não pode ser. Mas isso, agora não. Encontre a resposta correta. Ih, rapaz. Quem que é esse Sonic aqui, galera? Não é o Sonic normal. Eu acho que é o 4. Ou o 3, não, mas vamos eu no vou 4. No 4. Eu vou no 4. Eu acho que é o 4 mesmo. É o 4! Yes! Boa! Acertamos, pessoal. Boa demais. Agora 29. Querido, você vai ter que acertar. Ah, é fácil. Aquela menina branquinha ali de baixo. Eu não sei o nome dela. É Beth alguma coisa, né? Não é Beth, Gu. É qual que é? É Rouge. Rouge. Ela é uma vampira do Sonic, galera. Vamos ver se a gente acertou. Acertamos! Acertamos! Rouge, a Batman. Boa, galera. Conseguimos com tudo. Olha só. Ela é... A gente nunca assistiu esse filme. Nunca assistimos. Eu gosto de assistir o Sonic 1 e Sonic 2. São bons. Agora, qual é o personagem pela sombra, galera? Vamos ver qual, se a Ju consegue acertar. Qual que é a Rouge correta, galera? Ai, meu Deus! 4. Só que ela tá virada. Só que ela tá invertida. Fizer... Se for a 5. É a 4. Fizeram uma trapacinha ainda pra gente. Por pouco, galera. 31. Vamos ver o que nos espera. É um Sonic com um camaleãozinho, parece. Não, é um Sonic não, né? Era um... É o Wario, esse amarelo. O Mario com o Sonic ao mesmo tempo, gente. Vamos ver se é esse aqui, vamos ver se o Gu acertou. É, Wario. Monster Wario. Acertei. Meu Deus, o Monster Wario é muito estranho. Muito feio. Agora, gente, encontre o caminho. Mas é... não é esse que ele já tá mostrando? É o azul, João, é o azul mais escuro. Uou. Boa. Foi tão difícil. Esse aí, Ju, é pra dar uma chancezinha pra gente. É, eles deram a chance. Aí, galera, acertamos. Não tinha como ser qualquer outra. Agora, 33. Só temos duas opções. Tem o Minion ou tem o EXE. E como tem um Minion aqui, gente, eu acredito que só pode ser esse Minion que tá muito estranho. Ele não veio de meu malvado favorito. É, galera, é o Minion! Monster Minion! Monster Minion. Agora, pessoal... Meu Deus. Meu Deus. Eu achei que ia pra próxima, mas a gente teve que ver essa cena. É. Encontre o personagem. Qual personagem? Qual personagem, Ju? Não, essa não vale, Ju. Essa aí não dá pra entender. Não dá pra saber qual personagem ele quer. Ju, o que, que você acha mais legal? O Monster Minion ou o Shin Sonic? Monster Minion! Monster Minion, viva os Minions! Inclusive, tem até uns Minions aqui atrás. É que não dá pra ver. Não dá pra ver, mas ele tá no nosso cenário. Ju, encontre três diferenças agora. Ah! Aqui, o letreiro. O letreiro... Esquerda. Meu Deus, tá... Gu! Tô vendo. Gu, não achamos! Dois letreiros. Nossa, era dois letreiros. E um rato. Nossa senhora. Nossa, Ju, você tem uma chance só agora. Se você errar, você perde. Pra mim que eu já errei um monte. Não, falta uma. Ó, coruja com um olhão. É a coruja lá em cima. É a coruja lá em cima. Nem tinha visto ela. Eu ia falar, ah, só sobrou esse, só pode ser esse. Mas só pode ser esse corujão. É do filme do Sonic? Eu acho que é, hein? É o Long Claws. Se é do Sonic ou não... Eu não conheço, Ju, mas é o Long Claws. Eu acho. É do filme do Sonic. É o Sonic Tchutchuquinho. Ju, 38. Só pode ser o que sobrou, né? É. Boca do Mal, Azul e Ouriço. Só temos uma opção. É o Sonic EXE. XE! Eu tenho certeza que é aquele ali mesmo. Ai, vamos... Se for outro... É esse! Ele. Boa, pessoal! Tamo conseguindo acertar todas. O Sonic EXE. EXE. O que significa? Ó, encontre o diferente. Oh my God. Lá em cima, ele tá EXE, ó. Será que ele é? Tá com sangue, será ele tá com é sangue. Único? Eu acho que é. Todos eles são diferentes. Não, aquele ali, ó. Falei? Boa, você acertou. Era o único que não era tapes. Aham, que isso, Ju.
Meu Deus, o que que tá acontecendo? Aê! Aê! Que isso? Que Sonic feio. Nossa, esse aí foi o pior. Aham. Ai, gente, eu tô com muito medo de soltar esse drone. Será que é uma boa ideia? Ju, eu tenho uma ideia. Se o pessoal deixar muito like no vídeo agora, a gente sobe esse drone agora e a gente pega esse Sonic. Então, em 3 segundos, você tem que deixar o like e se inscrever no canal. 3, 2, 1, deixa o like e se inscreve. Ih, rapaz, a gente vai soltar. Tchau, drone. Certo, Ju, controle o drone e vamos subir isso agora. Vai, Ju! Ele já tá no argo. Enquanto você falava, eu já tinha subido ele. E por enquanto tá tudo muito legal. Segura o Sonic aqui, por favor, tá, senão eu vou acabar batendo ele, tá? Ó, tem uns menininhos lá embaixo. Tamo num parque, Ju, num tipo, um bosque. E parece ser muito bonito, Ju. É, o lugar é muito bonito. O problema é que a gente ouviu falar que o Sonic tava se escondendo no parque de diversões que tem nesse parque. De caminhada e tudo mais, tem um parque de diversões nesse parque também. É, e vamos descobrir se ele tá lá, galera. Porque se ele tiver, eu e a Ju, a gente vai bater nele. O que você acha? A gente sair nesse parque e tentar encontrar ele na vida real. Ai, Gu, mas dá muito medo. É, galera, vamos com tudo, pessoal, que a gente vai conseguir desvendar o mistério do parque. Até agora tá limpo, né? Literalmente não tem nem pessoa aqui. É, Ju, vai. Baixei um pouquinho. Vai, com calma. Tá bonito, um campo verde demais. Dá pra jogar bola, não dá? Dá pra jogar muita bola nesse lugar, Ju. É, mas eu já fui ali, talvez... Tem uma... Ó, oh, que isso, Ju? Sonic, volta aqui! Que isso? Você viu? O Knuckles tá atrás do Sonic. E o Tails passou voando. Meu Deus, Ju, o Knuckles não quer o Sonic. Não mesmo. Gente, eu achava que tava limpa, mas do nada apareceu os bichinhos ali. Então agora vamos ter que encontrar mais. Vamos pra frente. Vamos pra frente, que todos foram meio pra frente, Ju. Vai. Eles foram lá pro outro lado, mas... Eu acredito que ainda a gente possa encontrar, porque eu descobri que tava no parque de diversões e eu quero chegar no parque de diversões. É, eu acho que é lá do outro lado desse rio, Ju, mas vamos com calma porque talvez a gente encontre mais personagens deles aí escondidos. É verdade. Já pensou? E você sabia que nesse parque tem capivara? Sério? Vamos ver se a gente encontra as capivaras também, Ju. Vamos encontrar. Ai, eu tô com medo de cair o drone e bater nas árvores porque eu tô... Não, você não para, Ju! Coceiro no nariz, tô com coceiro. Para de coçar tanto esse nariz, Ju. Não, vai dar certo. Boa. Relaxa aí. Gente, olha só isso, que lugar maravilhoso. Não dá vontade de dar um tibum nesse calor que tá fazendo? Será que o pessoal pode nadar nesse lago, Ju? Eu acho que não. Será que um ouriço gosta de entrar no mar também? Isso que eu queria dizer. Olha, eu tô vendo o parque de diversões lá, tá lá, ó. Lá no fundo, vai devagarzinho, vê se tem algo nessa ilha aí. Vamos ver, Gu. Vai baixando. Uhum. Com calminha. Não posso deixar o drone cair na água, né? Não, Ju, vai dar tudo de boa. Ó, até agora tudo tranquilo, tem um pessoal trabalhando ali. Nada demais. Nada demais, mas... Opa. É, calma aí. Tá estranho, Ju. Tá. O quê? É um drone. Eu aposto, querido Gu e Ju. Toma essa dancinha aqui. Duvido vocês fazerem em casa igualzinho. Eu sou a melhor. O quê? A namorada do Sonic fazendo uma dancinha, Ju? Pô, para de chamar a Amy Rose de namorada do Sonic, ela tem nome. Tá bom, Ju. Todos os outros, você não chama de amigo do Sonic? Porque eu acho que eles namoram, Ju. Não, mas escondido. Ela tem... O nome dela é Amy, respeita. Tá bom. Olha só, gente, a Amy tá doidinha. Ela falou que a gente não consegue fazer em casa. Eu quero ver o Gu fazer. Vai, Gu. Eu tô controlando o drone. Eu? Não, galera. Faz a dancinha da Amy. Não sei. Faz a dancinha. Não vou fazer, Ju. Faz, Gu. Não sei, eu fiz. Não, faz a dancinha. Não vou fazer. Faz uma dancinha. Para de me impressionar, eu não vou saber fazer. Ju, você vai bater o drone se você fazer tanta geringonça assim. É, tá. Eu tô indo em direção do parque de diversões. É. Nossa, tem uma ilha bem no meio ali. Nossa, que loucura. Quem será que habita essa ilha, Ju? Será que o pessoal do Sonic mora ali? Olha, eu não faço a menor ideia, mas deu uma butucada ali, viu o que que é. Tô olhando. Tem uns corvos ali, ó, tá vendo? Uns patos, umas coisas aí. É, tem uns patinhos, um bichinho assim. Umas coisinhas feias, Ju. Feia? Você tá chamando os patinhos de feio? Não, Ju. Aqui tem a história do patinho feio, Ju. Mas eles são muito... Ai, não! Eu preciso conquistar a Amy! Amy, olha só o que eu sei dançar! Entendi, Ju. Falei que eles são namorados. Eles querem um conquistar... O Sonic quer conquistar a Amy. Ele quer dançar também. Eu sabia que a Amy era obcecada no Sonic, mas eu não sabia que o Sonic gostava dela também. E agora que ele quer conquistar ela, eles podem namorar. É verdade, Ju. Mas agora vamos em direção a esse parque de diversão, porque eu acho que o negócio mais forte tá lá, Ju.
Ai, Gu, eu tô com medo agora porque tudo. A gente tá chegando no parque. Ai, eu acho que ele é as capivaras, ou é cachorro. As capivarinhas. Eita, Ju. Não, depois a gente vê elas. Vamos focar na missão. Tá bom. Boa, Ju. Olha que bonito ele refletindo no lago. Sim, a roda gigante, né? Será que eles estão na roda gigante, Ju? Imagina. Já pensou, Ju? Tomara que não. Gente, olha só, estamos chegando no parque de diversões. E eu espero encontrar mais Sonics ali. Eu encontrei no parque, não tava esperando encontrar no parque, mas eu. Porque eu soube que tava no parque de diversões. Vamos ver. Que estranho. Vai devagarzinho. Olha o pessoal andando de bicicleta, Ju. Será que eles viram o Sonic e saíram correndo? É, tem chance. Tem chance, né, Ju? Até agora tá bem tranquilo. Enxergando nada demais, galera. Então já deixa o like nesse vídeo se você ainda não deixou. Porque, gente. Se a gente encontrar ele, vai ser insano. Vai ser perigoso também, Ju. Perigoso. Tá, vamos devagarzinho. Ju, parece que tem alguma coisa pra baixo. Dá uma olhadinha ali. Vou olhar. Não, acho que são as pessoas mesmo. É a pessoa. Tudo tá. Tranquilo. Só não assusta esse pessoal aí, não. Não, imagina passar na cabeça de um... Não pode, Ju. Aí ainda corta o cabelo, fica careca. Eu tô bem baixa com o drone agora. Estranho. Opa, tem alguma... Cachorro quente grátis. O quê? Você disse cachorro quente? Eu quero! Quê? Agora eu vou buscar cada um de vocês. Voltem aqui. Ju, volta com o drone, Ju. Volta com o drone pra gente. Volta. Liga o turbo. Vem. Ele vai derrotar a gente. Ai, o drone deu uma zoada. Vai. Mexe isso, Ju. Vai, traz ele pra gente. Calma, Gu. Tô tentando. Deus, vai. Subindo. Agora, nitro. Aí, Ju. Meu Deus, Ju. Vamos trazer isso pra casa. Gente, vocês viram? Ele vai derrotar todo mundo. Ele já derrotou o Sonic, Ju. Ai, meu Deus do céu. Que medo. Gente, agora é só voltar. Eu acho que não vai acontecer mais nada. Acabou por aqui esse drone voltando pra casa. Amém. Galera, vocês viram o que aconteceu? O Dr. Robotnik destruiu o Sonic. O que a gente faz, Gu? Eu tive uma ideia. Se esse vídeo tiver 10 mil likes, galera, já deixa o like nesse vídeo. A gente vai buscar o Robotnik e tentar salvar o Sonic. Boa! Isso é uma boa ideia! Vai, Ju. Corre.